Wiggle the beat, stop, drop. Tá todo mundo pronto? Free, what? Então manda bala. Hip hop. Balé. Mega, você tá com fome? Mega, você me ajuda com meu dever de honra? Entrega especial pra Mega. Sou Ray. Quem é mãe? Você contou quantos passos tem até a escola, não contou? Ah, contei. Um, dois, três! Nesse filme você não vai ouvir música. Vai ouvir piada. Bobeou, dançou. Dia 13, quinta, 10 da noite, no Telecine Fan.